Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, que para nos libertar do poder do inimigo, quisestes que o vosso Filho sofresse o suplício da cruz, concedei aos vossos servos a graça da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo, leitura do livro de Isaías. O Senhor deu-me a graça de falar como um discípulo, para que eu saiba dizer uma palavra de alento aos que andam abatidos. Todas as manhãs Ele desperta os meus ouvidos, para eu escutar como escutam os discípulos. O Senhor Deus abriu-me os ouvidos e eu não resisti nem recuei um passo. Apresentei as costas àqueles que me batiam e a face aos que me arrancavam a barba. Não desviei o meu rosto dos que me insultavam e cuspiam. Mas o Senhor Deus veio em meu auxílio e por isso não fiquei envergonhado. Tornei o meu rosto duro como pedra e sei que não ficarei desiludido. O meu advogado está perto de mim. Pretende alguém instaurar-me um processo? Compareçamos juntos? Quem é o meu adversário? Que se apresente. O Senhor Deus vem em meu auxílio. Quem ousará condenar-me? Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
trouxe meu rosto de confusão. Tornei-me um estranho para os meus irmãos, um desconhecido para a minha família. Devorou o museu. O Senhor esteja convosco.
Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, um dos doze, chamado Iscariotes, foi ter com os príncipes dos sacerdotes e disse-lhes: que estáis dispostos a dar-me para vos entregar Jesus? Eles garantiram-lhe 30 moedas de prata. A partir de então, Judas procurava uma oportunidade para o entregar. No primeiro dia dos ázimos, os discípulos foram ter com Jesus e perguntaram-lhe: onde queres que façamos os preparativos para comer a Páscoa? Ele respondeu: ide à cidade, à casa de tal pessoa, e dizei-lhe: o mestre manda dizer, o meu tempo está próximo. É em tua casa que eu quero celebrar a Páscoa com os meus discípulos. Os discípulos fizeram como Jesus lhes tinha mandado e prepararam a Páscoa. Ao cair da tarde, sentou-se à mesa com os doze. Enquanto comiam, declarou: em verdade vos digo, um de vós me entregará. Profundamente entristecidos, começou cada um a perguntar-lhe: serei eu, Senhor? Jesus respondeu: aquele que meteu comigo a mão no prato é que vai entregar-me. O Filho do Homem vai partir, como está escrito acerca dele. Mas ai daquele por quem o Filho do Homem vai ser entregue. Melhor seria para esse homem não ter nascido. Judas, que o ia entregar, tomou a palavra e perguntou: serei eu, mestre? Respondeu Jesus: tu o disseste. Palavra da salvação. Meus irmãos e irmãs, estamos às portas de iniciarmos o nosso tríduo pascal. Amanhã, quinta-feira santa, com a missa da ceia do Senhor, iniciamos o nosso tríduo pascal. A palavra de Deus, ao longo desses dias, desta Semana Santa, nos fala acerca da entrega total e perfeita de Jesus. Nos apresenta a figura do servo sofredor. Esta figura do servo sofredor que se aplica à pessoa de Jesus. O Evangelho novamente nos chama a atenção para este contexto de despedida e nos apresenta o comportamento mau, perverso, de um dos doze, Judas, aquele que vai trair o Senhor. Aquele que vai entregar o Senhor, aquele que vai vender o Senhor. Se prestamos bem atenção, a pergunta que Judas faz ao negociar o seu mestre e Senhor: quanto vocês vão me pagar? Quanto vou ganhar com isso? E o Evangelho nos diz que Judas
vendeu o seu mestre e senhor, o traiu, o entregou por 30 moedas de prata. Este evangelho, meus irmãos e irmãs, e este comportamento de Judas, nos leva a refletir, a meditarmos quantas pessoas que fazem do dinheiro o seu Deus. Quantas pessoas que põem o dinheiro, que põem o poder, que põem os bens materiais no lugar de Deus. Pessoas que só visam o dinheiro, que só visam o lucro. Pessoas que ficam obcecadas por juntar, por acumular. Já não pensam em mais nada. Já não encontram mais tempo para nada, até mesmo nem tempo para a família, porque está voltado apenas para o trabalho, em acumular, em juntar no dinheiro. Pessoas que fazem tudo por dinheiro, que se vendem, que se deixam comprar, e o Evangelho nos mostra este comportamento de Judas. Se tornou uma pessoa vazia. E por que Judas se tornou uma pessoa vazia? Porque Jesus deixou de ser o centro da sua vida. Deixou de ser o seu objetivo, o seu ponto central. Desvirtuou seu coração. Aquele Jesus que curava, que libertava, que realizou tantos sinais diante dos discípulos, este Jesus já não falava mais ao coração de Judas. E porque se tornou uma pessoa vazia, porque Jesus já não tinha mais importância para ele, não tinha mais valor para ele, ele entregou o Senhor, ele vendeu o Senhor, ele negociou o seu mestre e Senhor. Jesus, meus irmãos e irmãs, ele também continua sendo traído quando nós não valorizamos a nossa fé. Quando nós abandonamos a nossa fé, Jesus, ele continua sendo traído quando nós colocamos coisas e pessoas no lugar de Deus. Quando nós fazemos do dinheiro, do poder, o nosso Deus. Quando nós colocamos a nossa esperança, o nosso bem-estar nas coisas materiais, nas coisas passageiras. Jesus, ele continua a ser traído quando nós não valorizamos o batismo que um dia recebemos, quando não somos fiéis às promessas do nosso santo batismo. Jesus, ele continua a ser traído quando nós buscamos outros caminhos que não são os caminhos de Jesus. Quando vamos atrás de adivinhações, de magias,
escolhemos outros caminhos que não são os caminhos de Jesus. Meus irmãos e irmãs, às vésperas de iniciarmos o nosso tríduo pascal, peçamos a nosso Senhor que Ele conserve o nosso coração fiel a Ele, que jamais percamos o nosso foco, o nosso objetivo, que é Ele, que Ele seja sempre o centro da nossa vida, que Ele seja sempre o nosso único bem necessário, o nosso único tesouro. Peçamos esta graça nesta Eucaristia e que este tríduo pascal que amanhã iniciaremos seja muito bem vivenciado por cada um de nós, colocando de fato Deus no centro da nossa vida e dos nossos corações. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Irmãos, os sofrimentos do servo de Deus e a traição de Judas dão à liturgia de hoje uma grande tristeza. Invoquemos o nosso Salvador dizendo: Jesus, servo fiel, ouvi-nos. Para que as igrejas do Oriente e do Ocidente, que celebram todos os anos a Santa Páscoa, não tardem a fazê-lo no mesmo dia, oremos. Jesus, servo fiel, ouvi-nos. Para que ninguém venha a ceder à tentação de vender, por preço algum, aqueles que ama ou de os entregar nas mãos dos poderosos, oremos. Para que todos os discípulos do Senhor recebam a graça de o contemplar e adorar nos traços vivos da descrição de Isaías, oremos. Para que os responsáveis pela Eucaristia se preocupem com os sinais, palavras e lugares da celebração, como Jesus fez antes e ao longo da última ceia, oremos. Para que cada um de nós, ao beirar-se da comunhão, consciente de que vai receber o corpo de Cristo, se deixe renovar pelo Espírito Santo, oremos. Para que o Senhor ponha fim à pandemia que nos atinge e por todos os nossos irmãos que no nosso país e pelo mundo fora sofrem as suas consequências, pelos doentes e os que deles cuidam e pelas famílias em dificuldades, para que Nossa Senhora os ajude e conforte como fez com os santos pastorinhos, oremos ao Senhor. Por aqueles que morreram, vítimas da pandemia, para que o Senhor os acolha na glória eterna e conforte as suas famílias, oremos ao Senhor. Senhor Jesus, Cordeiro imolado, acolhei as nossas súplicas e dai-nos os bens que vos pedimos. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos.
Bendito sejais, Senhor Deus do universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar pão da vida. Bendito sejais, Senhor Deus do universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, os dons que vos oferecemos e fazei que, ao celebrarmos os mistérios da paixão de Cristo, alcancemos a plenitude dos seus frutos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, nossa salvação, dar-vos graça sempre em toda parte, por Cristo nosso Senhor. Aproximam-se os dias solenes da paixão salvadora e da ressurreição gloriosa, em que é vencida a iniquidade da antiga serpente e se renova o mistério da nossa redenção. Por isso, com a multidão dos anjos que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, e deu aos seus discípulos, dizendo:
Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças, porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu castíssimo esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, com os santos Francisco e Jacinta Marto, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Curvo.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Thank you.
Oremos. Senhor nosso Deus, dai-nos a graça de acreditar firmemente que pela morte temporal do vosso Filho, proclamada nestes santos mistérios, recebemos das vossas mãos o penhor da vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Irmãos caríssimos, a Igreja que somos nos momentos de maior dor, volta-se para o coração materno de Maria, porque nele encontra refúgio e caminho para chegar até Deus. Com as mais antigas palavras que a Igreja conjugou para suplicar a proteção da Mãe do Senhor, supliquemo-lhe o fim dos tormentos que vivemos. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz, que o Senhor sempre vos acompanhe.